Sabe, Bel, que eu nunca tinha estado numa comunidade quilombola. É por isso que eu falei pra gente vir aqui. Essa é a comunidade do Cangume, Elton. Cangume? E por que se chama Cangume? Quando eu era criança e vivia aqui, me disseram que foi por causa de um escravo fugido. João Cangume. Foi um dos primeiros negros a se refugiar aqui, na região de Pinheiro Alto. E é sobre ele que você quer fazer o nosso espetáculo de dança? Não só. A minha ideia é fazer uma coreografia inspirada em toda a história que a gente tem aqui. Sobre a luta de um povo, sabe? Desde o passado até hoje. Então bora saber um pouquinho mais dessa história? Claro, vamos! Eu acho que na verdade a gente pode chamar de... A escravização de negros no Brasil começou no século XVI, durante o período colonial. Milhares de negros foram trazidos à força de vários países africanos ao Brasil para trabalhar como escravos nos engenhos de açúcar, na mineração e nos serviços domésticos. Durante as viagens, muitos morriam por causa das péssimas condições sanitárias dos chamados navios negreiros, que vinham superlotados. Ao chegarem, eram vendidos em praça pública e encaminhados para os locais de trabalho, onde os maus tratos, castigos cruéis e condições desumanas com que eram tratados continuavam. Esta longa página de nossa história teve fim somente em 1888, com a abolição da escravatura, e suas consequências estão presentes até os dias de hoje. A diversidade étnica e cultural do nosso país é resultado do processo de miscigenação entre europeus, colonizadores e imigrantes, indígenas e africanos. Entre todas essas influências, é marcante a presença de culturas africanas. No período de escravidão no Brasil, os negros que conseguiam fugir se refugiavam com outros, de igual situação, em locais bem escondidos e fortificados no meio das matas. Esses locais eram conhecidos como quilombos. Nessas comunidades, eles viviam de acordo com suas culturas, plantando e produzindo, com a mesma organização comunitária de seus lugares de origem. E o quilombo? O que é? É o estar só, o estar em fuga, o estar empreendendo um novo limite para a sua terra, para o seu povo, para você. O quilombo do Cangume nasceu logo depois da Guerra do Paraguai, em 1870. Ainda faltava tempo para o final da escravidão. O Brasil foi um dos últimos países que aboliu o trabalho escravo de seu território. Dizem que muitos dos negros que lutaram pelo Brasil nessa guerra, quando voltaram, não aceitavam mais viver presos. Se eles podiam lutar pelo país, por que deveriam continuar cativos? Assim, nasceram muitos quilombos e, entre eles, o do Cangume. Lugares onde se criavam os animais soltos e a comunidade dividia igualmente tudo o que produzia. Como se faz até hoje, tinha roça de feijão, milho, mandioca e cana. E se fazia esteira de taboa, panela de barro, cesto e peneira de taquara. Planta bem pulo, couve, alface, essas coisas. Algum que planta um bom tanto, vende. Algum planta só para o gasto mesmo em casa. Fazia aquele mutirão, a turmada reunia tudo. Fazia o almoço ali, o café para tudo. Quando era de noite era um forrosa. Com o tempo, o quilombo foi se modificando. Os mais jovens foram para a cidade atrás de trabalho de melhores condições de vida. A herança dos costumes foi preservada oralmente, mas muito se perdeu com a saída dos moradores. Mesmo assim, como você está vendo, o quilombo continua sendo o lugar que se tem e conta histórias. Bel, e se a gente fizesse a nossa estreia aqui mesmo no Cangume?
Tá falando sério? Tô, afinal, se a gente tá se inspirando neles, que mal tem? Nisso eu discordo de você. A gente não tá contando uma história só deles, a gente tá contando uma história nossa. Ou melhor, de todos nós brasileiros. Tem toda a razão. Mas e aí, topa estrear aqui ou não? É uma ideia boa mesmo. Gente, o espetáculo já tá começando a ganhar forma na minha cabeça. Acho que pode ter um pouco de capoeira, samba de roda, maculelê, contando um pouco disso tudo.